Tudo limpo. Veja o segundo alvo. É o alvo número 3. Com eles são 5. Reúnam-se aqui. Entendido. A caminho. Vejo um grupo de trabalhadores das plantações. É. E mercenários também. Temos que lidar com eles antes de ir. Enviando drone. Vai pra lá. Entendido. Vai. Entendido. Bandidos estão marcados. Esperando você, chefe. Atrás, antes que vejam você. Eles nos viram. Aí agora. Aguenta aí, eu tô a caminho. Valeu. Que merda é essa? Mais mercenários. Parece que decidiram dizimar aquele vilarejo mesmo. Belo tiroteio. Vamos limpar tudo e prosseguir.